me sinto perdido. Jesus me consola. Hoje de joelhos venho clamar-te misericórdia, tomar minha vida e me renova. Vem, me transforma em um novo ser, misericórdia. Vem, me perdoa por tantos pecados. Quero ser curado e clamo a Jesus, misericórdia. Quero renegar as coisas do mundo que me afastavam da tua graça, misericórdia. Misericórdia, sim, Jesus, misericórdia, vem me conduz, misericórdia, misericórdia. Já posso sentir, aleluia, tuas mãos me amparam, tu és meu Deus, tu és piedoso, misericordioso, Jesus, te adoro. Tu és piedoso, sim, Jesus, misericordioso, vem me conduz, tu és piedoso. Jesus, te adoro, vem me perdoar por tantos pecados. Quero ser curado e clamo a Jesus, misericórdia. Misericórdia, sim, Jesus, misericórdia, vem me conduz. Misericórdia, misericórdia, já posso sentir, aleluia, tuas mãos me amparam, tu és meu Deus, tu és piedoso, misericordioso, Jesus, te adoro. Tu és piedoso, sim, Jesus, misericordioso, vem me conduz, tu és piedoso, Jesus, te adoro. Glorificado seja Deus. Olá, meus irmãos e amigos, a paz do Senhor Jesus. Para quem ainda não me conhece, está chegando hoje aí neste canal abençoado, eu sou o irmão Rosseires. E se você chegou hoje aí, como eu acabei de falar, né, e gostou dos meus conteúdos e ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal, por gentileza, compartilhe os meus vídeos, poste seu comentário de incentivo e não esqueça de dar aquele joinha para que o YouTube recomende para mais pessoas, ok, povo de Deus? E antes que eu esqueça, eu peço a vocês que em suas orações estejam lembrando aí das nossas irmãs, irmã Judite, que esses dias postou um comentário aí falando que não estava muito bem de saúde. Eu não sei se ela já está bem, se já melhorou ou não. E depois foi a nossa querida irmã Norma Aparecida. Me parece que ontem ela postou um comentário aí falando que estava dodói, né? Não estava bem de saúde. E aí, já melhorou, minha irmã? Estou orando por vocês, não só pela irmã Judite, como pela irmã Norma e os demais aí do nosso canal que necessitam de oração. Pessoal, vocês que me ajudem aí em oração. Quando estiverem orando, lembrem-se dessas irmãs aí. Judite, Norma Aparecida e dos
demais irmãos e irmãs que necessitam de oração. Tá, meus irmãos? Eu só tenho que agradecer primeiro ao nosso Deus e a cada um de vocês, tá? Um excelente final de semana para todos vocês. Que o Papai do Céu derrame chuvas de bênçãos sobre nossas vidas ainda mais. E fiquem todos na preciosa paz do nosso Salvador Jesus. E até o próximo vídeo, se o nosso Deus assim permitir. Tchau, povo de Deus. Beijo no coração de todos. Tchau.